De boa, Jalapão, gente? Tranquilo aí, Sal? Isso aqui é meu grupo, socorro! Meu Deus! Vai! Você chama ela pra rebolar, ela faz de tímida uma vez, depois ela vai. Como que é, assim, né? É. Só não pode se apaixonar. É, a Dani senta com carinho, só não pode se apaixonar. É só isso. Temos uma pessoa que não se aguentou e pegou duas bebidas, não basta uma. É diferente, esse é de capa dura com limão e essa é de treme-treme. Verdade sobre a subida da dona. Ai, socorro. Não é fácil, não. Não é fácil. Exato. Vai pro Instagram que ninguém conta. Gente, olha só. Pôr do sol nas lindas. Que lindo.